E, gente, olha, prestem atenção agora nesse assunto que eu vou trazer para vocês. Fiquem atentos. Um idoso de 79 anos, morador do bairro da Ponta Verde, ele perdeu nada mais, nada menos do que mais de 500 mil reais no golpe conhecido como bilhete premiado. É isso mesmo. Eu vou voltar ao vivo agora com Alan Garcia, porque a polícia está investigando esse caso. E eu quero que vocês entendam como é que tudo isso aconteceu e como é que o golpe foi feito, inclusive, e chegado ao objetivo de retirar mais de meio milhão de reais desse casal de aposentados e de idosos. Ô Alan Garcia, como é que foi tudo isso? Boa tarde. Oi, Wilson. Boa tarde para você, boa tarde a todos que estão aqui conosco. Pois é, um casal de idosos que estava na Praça do Skate, ali no bairro da Ponta Verde. Esse casal foi abordado por um outro casal, de meia idade, que disseram: olha, eu ganhei aqui na Loteria Federal mais de 2 milhões de reais, mas a gente quer vender esse prêmio, 500 mil reais, 530 mil reais, para ser exato. E, infelizmente, o idoso de 79 anos caiu nesse golpe. O caso chegou primeiro aqui na delegacia em Cruz das Almas, que quem recebeu essa história foi o delegado Robervaldo Tavino. Delegado, golpe antigo, mas que infelizmente continua, muita gente ainda cai. O que foi que esse casal, foi que a vítima disse para o senhor? Por que ele caiu nesse golpe? Que conversa ele recebeu dos suspeitos? Boa tarde para o senhor. Boa tarde, telespectadores. Na realidade, nós estamos divulgando isso para evitar que outras pessoas caiam, porque existem ainda outros golpes desses. Além dos golpes que acontecem, esse que é bem antigo continua em uso. Então, um casal ia transitando na praça, nas imediações da Praça do Skate, quando foram abordados por um outro casal. E esse casal disse que havia ganho um prêmio na loteria de 2 milhões, mais, um pouco mais de 2 milhões, e convenceu ao casal a comprar esse bilhete, porque, segundo o casal golpista, eles informaram que eram evangélicos. Isso foi dito pela vítima, que eram evangélicos e que era dinheiro, esse dinheiro vindo do Satanás, que não queria receber esse dinheiro. Então conseguiu convencer o casal vitimado, foi até o banco, no veículo deles, pararam na porta do banco, o idoso desceu e fez a transferência de acordo com o que foi acertado e foi passado. Foram três depósitos, três transferências de 130 mil, 170 e 190 mais ou menos. Eu não tenho assim a lembrança mais, porque eu mandei para o doutor Gustavo Xavier, ainda diretor do DEIC, que hoje é o nosso delegado geral. Ele disse: doutor Davino, passe para mim, que fica mais prático para mim investigar. Naturalmente, eles têm mais recursos, têm mais gente, um efetivo mais avaliado, com mais condições de trabalhar do que o nosso aqui, que nosso efetivo aqui é muito reduzido. Então, eu passei para ele e eles estão investigando. Delegado, a gente vê aí o banco, portanto, com a autorização, é claro que isso vai depender do cliente em ter, né, uma quantia em que ele pode fazer na transação. Mas que cuidados a gente deve ter a ser abordado, né, por uma pessoa que vem com essa conversa de que tem um prêmio, tem um dinheiro, tem algo a oferecer, um valor que não corresponde àquele bem? Exatamente. Nós temos que ter muito cuidado ao sermos abordados nas ruas ou nos estabelecimentos bancários por alguém que nós não conheçamos. O ideal é que seja alguém que você conheça ou alguém que você chamou de dentro do banco. Na rua, principalmente, não dê conversa às pessoas da rua, porque na maioria dos casos são golpes que você vai ser vitimado. E isso é todos os dias. Todos os dias chegam golpes nas delegacias. Aqui, por exemplo, aquele golpe do WhatsApp. Todos os dias nós temos esse caso aqui na área do Sexto Distrito. Imaginam que nas outras áreas não sejam diferentes. Então, não dê conversa às pessoas que você não conhece. Procure alguma informação sobre essa pessoa. Se deu conversa, procure. Não entre em roubada, porque vocês entram e a gente... É difícil investigar e muito mais difícil é recuperar o valor que foi subtraído. Era isso que eu queria perguntar ao senhor. Nem sempre consegue recuperar, não é? Mesmo que seja uma quantia muito grande. Exatamente. O que pode ocorrer no decorrer do inquérito, descobrir alguns bens, algumas coisas, mas o dinheiro eles transferem, eles gastam, fazem alguma coisa. O que se pode ser feito é isso. Algum bem que o cara tiver, você conseguir bloquear. Mas dificilmente o dinheiro irá voltar para sua utilização.
Sobre o caso específico do qual estamos falando aqui, do bilhete falso, a vítima apresentou para o senhor, na hora que veio aqui, apresentou esse bilhete, ele falou que viu algum bilhete apresentado pelo suspeito? Não, ela não esteve aqui. Quando eu conversei com a vítima, ela estava no interior. Ele tem uma fazenda no interior, ele estava no interior. Quem veio foi o filho, conversou conosco, não apresentou, mas o outro filho que tinha toda a documentação, então eu orientei eles para procurar o DEIC, fiz a intermediação com o delegado Gustavo Xavier e eles lá foram bem atendidos. Depois a vítima me agradeceu pelo atendimento que teve aqui nessa delegacia e no DEIC. Delegado, muito obrigado pelas informações do senhor. Gente, fico alerta. Ninguém vai trocar 2 milhões em Wilson Júnior por 500 mil reais. Ninguém. Né? E não cai nessa conversa de que o dinheiro veio de não sei de onde, porque é evangélico, é católico, seja lá o que for. Dinheiro é dinheiro, desde que não seja roubado. Mas trocar 2 milhões por 500 mil, em hoje em dia, não é bem assim. Eu volto com você. Muito bem, Alan, muito obrigado. Agradeço também ao Dr. Roberval Davino pelo brilhante trabalho. E ele traz aí essa luz amarela. Você volta daqui a pouquinho, Alan, trazendo mais detalhes, mais informações. Muito cuidado, gente. Como é que você não tem que prestar atenção, pelo menos, se é um bilhete premiado, por que não foi pelo menos analisar se aqueles números eram realmente os números sorteados? Outra coisa, a conversa é muito boa deles. Vamos bater por... Todo vigarista é bom de papo, né? Conversa bem, consegue derrubar até avião. E nessa conversinha diz que 2 milhões, aí a mulher diz, não, eu não quero esse dinheiro, quero o dinheiro do demônio. O senhor me dá só 500, que é do Zé Pilinto, do Lucifer, só os 500. Rapaz, que ideia, já pensou? E o coitado do senhor, 530 mil reais em uns quebradinhos que ele acabou transferindo para a conta desses dois vagabundos, que eu espero que seja preso o mais rápido possível, tá? O dinheiro vai ser difícil, muito difícil recuperar, porque ele já joga esse dinheiro para tudo quanto é lado e não tem nada no nome deles, né? Para poder não deixar rastro. Fiquem atentos e espertos, né? Para não cair mais golpes.